Fazer um teatro comprometido com a realidade nacional e retomar as experiências iconoclastas que invadiram os palcos na segunda metade dos anos 60 eram as propostas iniciais desse grupo formado em 1977. O irreverente Oi, Nós Aqui Travês apontaria assim novos rumos para o teatro gaúcho nas duas décadas seguintes. A Exceção e a Regra, de Bertolt Brecht, direção coletiva do grupo, é um espetáculo referendado pelo crivo daqueles a quem os integrantes deste grupo mais gostam de alcançar, o público das ruas. Onde lá eu vou fechar o negócio de uma concessão.
Meus concorrentes! Meus concorrentes! Vem aí atrás de mim! Pois esse negócio é de quem chegar primeiro. Mas graças à minha esperteza, à minha disposição para vencer qualquer obstáculo, e também graças à dureza com que eu sempre trazei essa gente, essa viagem foi feita até aqui na metade do tempo em que costuma levar. É! Mas por azar, parece que os meus concorrentes alcançaram uma velocidade igual! Aí vêm eles, meus concorrentes, sempre nos meus calcanhares! Mas o que é isso? Ai, então é isso! É isso que vocês vieram fazer às minhas custas, não é? Turismo! Turismo às minhas custas! Ei! Você! Não sabe o quanto custa uma viagem dessas? Hein? Não sabe? Porque o dinheiro não é de você! Se você vai continuar me sabotando, eu faço queixa de você na agência assim que chegarmos em Utah! Veja se pode acertar mais um passo! Não! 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 O que é isso, homem? A sua garganta não dá o tom certo. Nunca há de ser um guia de verdade. Eu devia ter contratado um homem mais caro. Se eu perco um dia de viagem, eu estou falido. Homem! Aqui! Por que você não bate nesse homem? Hein? Por que não bate nele? Eu não sou a favor da porrada! Ai. Mas olha! Tem umas horas que só batendo mesmo nessa gente! Ah. Além de turismo às minhas custas, ele contratou um parente pra ajudar na bagagem! É! Não bate no outro porque é irmão! Olha! Homem! Ou você bate nesse homem, ou está despedido. Depois, pode queixar-se na justiça por causa do salário. Meus concorrentes, aí vem eles! Seu guia! Eu não posso gastar minhas energias toda com uma pessoa, não! Gente! Ei!
Eu mandei que tomasse conta da bagagem para que ela ficasse bem arrumada. Vamos ver se fez o que eu mandei. Mas... tchau! Tchau! Da queixa da mulher do morto.
Façam como eu. Se imponham. Vão à luta. Tomem, não esperem te dar. Resumindo, seja metido. Assim que chegarmos em Utah. Veja se pode apertar mais um passo. Não!